Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Mecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Sim, bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. E moçada, e como legítimo eu me considero um entusiasta do mundo 4x4. Afinal, já são mais de 20 anos mexendo com essas caminhonetes aqui. Eu tinha que ter uma 4x4, né? E se você é novo no canal, saiba, essa aí é a minha Hilux, a Garbosa. Tão Garbosa. Essa semana eu fiz um vídeo teste com o pneu General Graber. Gostei muito do resultado na exterminadora. O vídeo, se ficar pronto, será o vídeo de amanhã, tá? Se ficar pronto, será o vídeo de domingo de manhã. Se ficar pronto, se não. E aí eu resolvi colocar na minha. Meus pneus que estavam nela, os BF, estão com baixíssima quilometragem, nunca furaram, estão em excelente estado. Vou tentar vender pela metade do preço dos novos, da mesma medida, certo? Muito bem. Tá ali a Garbosa. Pronta, já tá nos quatro cavaletes. Eu acho top, moçada, quanto vai servir no cavalete. Tirou os quatro pneus fora, olha lá o General Tire lá no cantinho da parede. E aqui, ó, tá ele mesmo, o filho de Dona Salete, o menino chinês, sabe? Olha só que beleza, menino chinês desmontando o pneu da Garbosa. Olha a categoria, moçada, olha como o menino chinês tem uma habilidade, tem a destreza. Eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar ele começar a desmontar o pneu do começo e venho mostrar pra vocês aqui, beleza? Início dele, daqui a pouco eu vou pegar um pneu do comecinho. Desde a desmontagem até a montagem. Então, moçada, a Garbosa tá aí, vocês sabem, eu fiz uma super revisão nela. Uma restauração de 300 mil quilômetros. E esses pneus General fizeram tanta diferença na caminhonete na exterminadora... que a Garbosa do Disseu, que também passou por revitalização, fez tanta diferença. Fala, Mig. Pode mostrar música. Não, não pode mostrar música, não pode. Não, não pode. Não pode aparecer música no vídeo. Aqui, moçada. Os General Tire aqui, ó. Netão, que medida que é? 265, 75, 16. O mesmo que eu tô usando a Garbosa, o mesminho. Só vou trocar por causa da marca, moçada. Eu gostei do resultado. Netão, qual que foi a diferença que você sentiu, Netão? Como eu falei no vídeo, senti maciez. Mas como eu já tive Hilux 2005, eu tinha uma Hilux Flex 1415 e eu tinha BF nela, o BF na Hilux com essa suspensão com mola fica ótimo. Nessa com barra de torção já não foi muito bem, beleza? Então, vou colocar os General Tire ali, moçada. Daqui a pouco a gente acompanha uma montagem completinha. Aí eu vou montar os pneus, vou alinhar, balancear, fazer o pacote completo. Quando troca de pneu. Então, moçada, o pneu tá aqui, ó. Ainda me está desmontando aí. Daqui a pouco a gente vai ver ele certinho, que vocês vão ver. Se algum interessado de Sinop quiser uns pneus aí semi-novo BF, é só entrar em contato, beleza? E esse vídeo aqui, moçada, vai ser um vídeo de sabadão, é isso mesmo. Eu falei, eu vou gravar um vídeo de sabadão da Garbosa com os pneus Graber. Aproveitar essa semana que teve a comparação, teve a live com o tema pneus. Vídeo de sabadão, colocando os sapatos novos da Garbosa, beleza? Então daqui a pouco, pergunte ao mecânico Netão. Esse aqui é o último pneu da Garbosa a ser desmontado. Três já estão aqui. Olha os pneus, moçada, olha que top. Tá zero, zero, zero os pneus da Garbosa. Olha aí, zero. E aí a primeira coisa a fazer, que o China já fez, moçada, é tirar o ar do pneu, ó. Aí você tira a válvula, tá vendo, ó? O bico aqui, ó, tá sem a válvula interna. Você tirou a válvula, ok. Aí você encolhe o pneu. Nesse lado aqui, ó. Vamos lá. Você coloca o pneu nessa máquina aqui, ó. Aí ele encolhe o pneu ali, ó. Ó, encolhe o pneu. Serviço Top Gun.
Aí você vira o pneu do outro lado, encolhe também do outra, no outro talão do pneu. Olha o capricho do menino chinês, ó, passando uma vaselina ali para dar uma, para não grudar mais, ó, tá vendo? Este é o menino chinês, filho de Dona Salete, moçada. Categoria em tudo que faz. E por que que ele já tá passando ali no talão, moçada? Essa vaselina. Pra na hora de desmontar aqui, ó. Na hora que o pneu for desmontar aqui, que você vai colocar ele aqui, né? Aí você coloca ele nessa máquina, bem aqui assim, nessa garra aqui. E aí. Aí. É, vai, daqui a pouco vocês vão entender melhor. Porque ele tem que rodar ali. Certo? O já tá lubrificando o talão do pneu. Categoria máxima, menino chinês. E vocês perceberam que ele fez isso no talão interno, né? Ó, vocês vão ver agora. Agora encaixa ali a máquina, ó. Essas garras abriram aqui, como vocês viram. Aí agora elas prendem lá embaixo do pneu, ó. Vai rodar aí? Vai dar uma rodadinha aí? Olha lá, moçada, ó. Tá vendo? As garras seguram na roda. Aí você vem aqui, ó. Pega a mão amiga aqui da máquina. No talão. Espátula de borracheiro eterna. Puxa o talão pra fora. Pedala ali, ó. Opa, olha o pneu saindo da roda. Mágica, né? Mágica total. Agora vendo embaixo vai ficar mais fácil vocês verem as garras. Ó, a garra segurando a roda ali. Tá vendo? Olha lá em cima. Menino chinês no capricho, ó. Vamos, o pneu vai ser reaproveitado, né? O pneu tá novo. Lubrifica para não estragar o talão. Lubrifica. Olha lá. Aí ele vai soltando a roda, moçada. Este é o menino chinês, filho de Dona Salete. Como diz o amigo meu, de gavarzinho. Olha lá, pronto, fora. Beleza? Olha que top, moçada. E aqui estão os quatro pneus da Garbosa. Para os interessados. R$1.000 cada um, moçada. O que vocês acham? Dá para pagar R$1.000 em cada um? Olha lá ele, moçada. Vai lavar as rodas agora da Garbosa para montar os pneus novos. Capricho na Garbosa também, né? Nós precisamos, né? Tem um capricho na Garbosa. Então é isso aí, moçada. Gostei muito do resultado do pneu Graber na Garbosa. Digo isso. Ah, Netão, quer dizer que esse pneu BF é duro? Não, não é que é duro esse pneu BF. Não é isso. Ele não combinou com a suspensão da Garbosa, que é barra de torção. Para caminhonete com mola espiral ou helicoidal, mola normal, padrão, zona redondinha. Vai que é uma beleza, porque eu já tive. Combinado? Então tá aqui, moçada, ó. Quatro pneus realmente muito novos. Com baixíssima quilometragem. Eu coloquei esses pneus, não vê nela. Os delas pode ver nas fotos, era do modelo antigo. Esses pneus aí foi eu que troquei, beleza? Então, interessados aí é só falar de Sinop. Combinado? Aqui tem, ó. Ó, pra você ter uma base. Isso aqui é pneu de BF desgastado, ó. Como é que ele é? Ó o meu aqui, como é que tá? A altura. Olha que interessante. Olha a altura do pneu da Garbosa de borracha. E olha a altura desse aqui, que tá desgastado. Tem mais que o triplo, tem quase o quádruplo. Quatro vezes mais que isso aí. Beleza? Então é isso aí. Vamos lá, moçada. E daqui a pouco, que é vídeo sabadão, pergunte ao mecânico Netão. Aí, moçada, Garbosa, vamos dar uma olhada como é que tá o serviço dela. Olha aí, moçada,
Revitalização. Como é que fica? Teve um inscrito que perguntou, Netão, fica pegando os chassis. Ó, pega um pouquinho aqui, ó. Pneu, esse pneu, essa medida ficou pegando um pouquinho no braço auxiliar aí, ó. Aí você pode regular aqui, ó. Bem aqui assim, ó. São parafusos. Mas olha esse parafuso aí, tá vendo? Esse parafuso aí no meio da tela, ó. Você regula um pouco aí. Aí para de encostar lá no... No chassi, onde quer que esteja encostando, beleza? Ó, sequinho, moçada, nenhum vazamento. Servicinho top gun mesmo, né? Servicinho não, né? Servição top gun, moçada. Na traseira também. Netão, andou quantos quilômetros? Já andei uns 3 mil depois já. Tem um serviço dela. Mais 1000 quilômetros quando eu voltei de Cuiabá. Vou postar esse vídeo aí. Carro de direção, eu tinha trocado reparo carro de direção já. Antes da serviço, olha aí, ó, como é que ficou. Carro de direção sequinha. Rolamento. Os coxinhos do motor também tinha sido trocado. Top gun, né, moçada? Então é isso aí, moçada. Olha a garbosa aí, ó. Depois da revitalização. Agora, eu até comentei com o Dirceu, da exterminadora. Eu falei, Dirceu, depois de um serviço dessa magnitude, desta complexidade de desmontar aquela garbosa, foi desmontada totalmente, certo? E desmontar bastante o carro, vai ter, como é que eu vou explicar? Terão fisioterapias em seguida. Alguma outra correção. Na garbosa, moçada, eu vou ter que dar um talento por dentro. Quero dar um reaperto geral. Por dentro, painel, portas, banco, enfim. Então, assim que nós tiver uma folguinha aqui para fazer, vamos fazer isso da garbosa, beleza? Por enquanto aqui, vai os pneus novos. Sapatão novo, General Graber. Olha, o Miguel tá na garbosa. Fala da garbosa. Fala que a garbosa é muito boa. Não vou falar assim, não vou falar essa parte agora. Fala da garbosa então, pessoal, vi. Aquele é o da garbosa, eu tava aqui no peixinho. Aí você falou assim, você não tem a cabecinha larga? E eu vi era a cabecinha dele. Fala assim, tão garbosa. Tão garbosa. É isso aí, ó. Vídeo da garbosa, o Mig. Beleza? Você é top, hein? Aí, moçada, roda da garbosa. O menino chinês deu aquele talento nela ali. E aí, moçada, quando montar pneu novo, não se esqueça, olha isso aqui, esse detalhe. Bico novo, beleza? Bico novo. Troca os bicos. Ah, não, Netão, não precisa trocar bico, não. Porque o bico, não, bico novo. Não, o bico eu troquei faz 10 anos. Bico novo. E olha que esses bicos que a gente colocou junto com os pneus BF. Então o Michel está colocando aqui, ó. Olha aí, ó. Olha como ficou top os pneus, moçada. Esse General Graber aí. Ó, segredo. Passa a estopa. Para não deixar nada dentro. Limpa ali o talão do pneu. Passa o silicone, a vaselina. Olha que beleza, serviço top gun do menino chinês. Olha a categoria, moçada. Olha a elegância segurando esse pincel. Meu Deus do céu, China. Até segurando o pincel você tem a desenvoltura de uma águia, China. Olha lá. O mesmo braço que tira, moçada, é o mesmo braço que coloca. Só que aí você inverte agora as posições, né? Você inverte as posições ali do pneu, ó. Olha lá, vamos lá. Peraí, China. Fica pra cá que eu fico pra lá. Aí, opa. Vai lá, moçada, olha lá.
Este é o filho de Dona Salete, moçada. Olha lá. Monta borracheiro velho. Que beleza, hein, moçada? Pronto, montado. Agora, olha lá, abriu as garras. Agora calibra os pneus e balanceamento neles. Beleza, moçada? Então vou deixar o menino chinês trabalhar agora. Já montou o pneu, os quatro aqui, os outros três estão montados aqui, ó. Certo? Os outros três pneus montados. E aí, ele balanceando, colocando a caminhonete, nós encerra o vídeo, beleza, moçada? Deixa ele trabalhar, senão não termina hoje. Tem que ir embora com a caminhonete, viu, chininha? Garbosa recebendo os sapatos novos. Olha que top, moçada. Esse pneu General Graber, como já disse o inscrito, até o nome combinou com Garbosa já. G de Garbosa, G de General, hein? Olha que top, moçada. E quando faz o serviço assim nos cavaletes, eu gosto, né? Fiquei invocado. Olha, vocês estão vendo ali um corpinho ali? Vocês estão vendo ali uma cabecinha? Olha lá ele. Mig! Senhoras e senhores, vos apresento a Garbosa com os sapatos novos. Olha aí, moçada. Que beleza. Olha que beleza. Eu não sei o que é mais bonito, a Garbosa ou aquele bebezinho ali, ó. Olha aí. Muito bem, moçada. Olha como é que ficou agora. Menino chinês no comando do ataque. Ele desmontou, removeu, colocou, alinhou, balanceou. Agora vai tirar dos cavaletes, ó. Quatro cavaletes. Protocolo de segurança, beleza, moçada? Vamos baixar ela aí pra gente ver como é que vai ficar no chão. Mas aqui não tem erro, né? Ficou top. Ficou 100%. Ficou nota 10. Beleza, moçada? Olha quem tá ali. Olha quem tá aparecendo toda hora aqui no vídeo. O que você quer mostrar nela? É bonito isso aí? Ó, o bonitinho já baixou esse lado aqui. Vai lá, olha lá, a traseira. E ficou top, né, moçada? Esse desenho da Garbosa, né? Ficou top. Então é isso, vamos tirar fora aqui agora a dianteira. Depois que baixar a caminhonete no chão, dá aquele confere nas rodas e rau. 25 libras, viu, moçada? 25 libras. Vocês vão perguntar, né? 25 libras. A medida eu já falei de manhã, não é isso? Então tá, eu uso 25 libras, ok? Agora, moçada, é maciez total. Eu quero conviver agora com a caminhonete, com esse pneu aí, hein? Show de bola, moçada. Show de bola. Vamos tirar o menino chinês e baixar aqui a frente pra gente ver como ficou. Olha a Garbosa. Show, moçada. Eu fico olhando. Fico até sem palavras para descrever esse momento. Mas como eu falei, o pneu BF vai muito bem, obrigado, nessas caminhonetes com suspensão, com mola na suspensão, beleza? Olha aí, moçada. Que style que ficou. Vou até tirar uma foto. Gostaram aí, moçada? Realmente, gostei do pneu General, vou colocar e vamos usar agora. E aí, nas revisões que eu faço na Garbosa, de 5 em 5 mil, vocês vão acompanhando aí o que eu vou falando sobre o pneu. Combinado? Show esse serviço aí, né? Ficou legal, né? Muito bem. Agora, como é um vídeo de sabadão, chegou o momento que você estava esperando, que você esperou a semana inteira para ver se a sua pergunta foi selecionada. Vamos começar agora as perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao mecânico Netão! Pneus da Garbosa disponível para venda, moçada. Olha aí. Se algum interessado quiser os pneus... Olha aí, tem que ser de Sinop, né, moçada? Não tem como mandar para nenhum lugar. Pneu usado, não tem nota, não tem nada. Usado não, né? Semi-novo.
Então tá aí, moçada. Como eu falei pra vocês, pneus em excelente estado, nunca furaram. Então vídeo de sabadão tem que ser surtidão, já que é vídeo de pneu da Garbosa, eis aí os pneus dela, beleza? Vamos lá então. Negociável. Vamos partir de R$1.000 cada um aí. Negociável. Eu sou um homem de negócios. Agora vamos correr pro abraço. Perguntas do BDA. Mais um sabadão chegou. E vídeo da Garbosa. Sensacional, né? Vídeo da Garbosa. E eu falei, vocês viram, essa semana tivemos aquela comparativo na segunda-feira. Na terça-feira uma live falando sobre... Na segunda-feira... Vamos recapitular. Vai quem alguém está assistindo hoje. Muito bem. Na segunda-feira fizemos um vídeo comparativo. Teste de pneus na real. Pneu BF, pneu General Grabe. Na terça fizemos uma live falando sobre pneus. E cada inscrito contou a sua experiência com pneu, certo? Hoje, vocês viram, eu troquei os pneus da Garbosa, coloquei o General Graber. Muito bem. Só que os meus BF, o vídeo que abriu aqui, vocês viram, estão em excelente estado. Acho que, sei lá, moçada, 10, 15 mil quilômetros eles têm. Então, quem quiser, os interessados, eu sou homem de negócios, podemos negociá-los, beleza? Eu sou homem de negócios. Muito bem. E aí, moçada, essa semana está a correria santa. Graças a Deus, estamos... sem tempo para fazer as coisas. Para ter uma ideia, são 6 horas da tarde. Só tá eu aqui agora gravando o vídeo. O vídeo de sabadão, só tá eu aqui. Então fiz tudo meio no rumo. Tá tudo meio no instinto. Então vocês dão aquela força aí, beleza? E para começar, muito bem, eu quero mandar um abraço. A melhor não. Essa semana tivemos a visita do Judir Mess, de Santa Catarina. Botei até uma foto dele no Facebook. Ele conheceu o canal, né? E comprou uma Hilux, moçada, incrivelmente cinza. Olha essa Hilux dele. Olha que foto sensacional essa Hilux dele. Olha que top essa caminhonete. E ela é 11-12. Ela é a última dos bicos sem ser os 6 fios. E eu gravei um vídeo mandando para ele, para os filhos dele, para os dois filhos dele, Jean e Jason. Jean e Jason, mesmo. Aí eu gravei um vídeo, mensagem para eles, moçada. Então vamos, acompanhe comigo o vídeo que eu gravei para eles. Acompanhe aí. Ô moçada, eu tô falando pra vocês que esse canal é top. Olha aqui, eu tô com o Joldir aqui, de Rio do Campo, Santa Catarina, lá perto da cidade do Rio do Rastro. Isso. Positivo. E eu quero mandar aquele abraço, deixa eu ver que boné que eu tô usando, da Mitsubishi. Pera aí, vou ter que trocar o boné, pera aí, eu tenho que trocar esse boné, pera aí, vou trocar o boné. Agora sim, com o boné correto da Toyota, porque estamos aqui com o toyoteiro, pessoal. Estamos aqui com o riluqueiro. Então tem que ser, o boné tem que ser de acordo com a caminhonete do inscrito. Mora lá em Santa Catarina, passou aqui para conhecer o canal, passou aqui para conhecer a gente, pegar aquele filtrinho da turbina e mais algumas coisinhas. Mas eu quero mandar aquele abraço pro Jean e pro Geisso. É os herdeiros aqui do Joldir. Joldir Mess, Jason e Jean Mess. Meus amigos, aquele abraço aqui do Netão do BDA 4x4, beleza? Seu pai é gente boa demais. Me mostrou aqui foto do churrascão que ele fez aqui, mas não me chamou, galera. Onde você viu um negócio desse? Beleza, rapaziada? Então, você garra na orelha, que assim que tiver no ar o vídeo, eu mando pra você assistir. Combinado? Vai ser um vídeo de sabadão, tá? Participação especial do pessoal de Santa Catarina aí. É duas Hilux, né? Quanto sua, do seu pai? Na verdade, o pai agora tem Ranger. Na verdade, Ranger? Que ele mudou, é. Mas é, nós comprei a Toyota agora. Ali. Então, tem Hilux, beleza, moçada? É isso aí. Agora o boné tá certo, né? Né, Dimas? O boné tá certo agora. Quer falar alguma coisa? Mandar um abraço pra patroa? Não, só um abraço pra eles lá e tudo de bom lá pra eles. Bom demais. Até semana nós estamos em casa aí. Amém, amém. Top, né, moçada? Aí a caminhonete não andava, essa que ele comprou, foi pesquisar na internet, descobriu o nosso vídeo, descobriu o defeito, filtro de turbina, ele veio de Santa Catarina aqui só para comprar o filtro. Tô brincando. Ele é caminhoneiro e faz sempre viagem aqui na região. Aí ele aproveitou e falou, vou pegar lá com o Netão. E veio e comprou mesmo, moçada. Beleza, né? Muito bem. Aquele abraço aí, galera da Santa Catarina. E mais... Nós temos um mecânico em São Paulo. O pessoal sempre pergunta, né? Então, você recomenda alguém em São Paulo? Eu sempre falo, não, não recomendo. Agora eu recomendo. Sabe quem? O Juju. O Hélio Bigodão. Olha o vidro do Juju uniformizado. Nossa, quem será que tá mexendo aqui na frente do carro? Ah, é o Juju Zeba.
Opa, bom dia! Bom dia, Netão! Aí, chegou a tão famosa e esperada camiseta, hein? Adorei, ficou top! E essa semana eu tô mandando junto aí o currículo para ir trabalhar aí na Águia, com mais um Zeba. Brincadeira, só sou um entusiasta, deixo a parte de mecânica para os profissionais, né? Então, Netão, queria agradecer aí, ficou top, adorei. Aqui tá um pouco frio, por isso tá com essa de manga por cima, manga comprida por baixo. E é isso, adorei a camiseta. E queria agradecer a você e o pessoal aí da Águia. Valeu. E tô agarrado na orelha aqui, hein, nos vídeos do engajamento do canal. Agora é isso. Aquele abraço. Valeu. Show, né, moçada? Pessoas especiais nesse que a gente vai conhecendo com esse canal, né? Sensacional. Ó, moçada, eu tô brincando, tá? O Juju, você sabe, eu não sei a profissão dele, mas não é mecânico, beleza? Mas tava uniformizado aí, agarrado na orelha do carro aí. Ó, a galera que recebeu as camisetas aí, me manda um vídeo aí. Manda um vídeo pra mim aí que a gente vai colocar no vídeo de sabadão, beleza? Ou uma foto. E se por acaso eu esquecer, se você me mandou o vídeo essa semana e eu esqueci, fala, Netão, esqueceu do meu vídeo, beleza? Que nós estamos no vídeo de sabadão. Este é um dos únicos canais, não vou falar único, né? Porque eu falo, quando você restringe, mas é dos únicos canais ou dos poucos canais que tem um vídeo semanal, todo sábado de manhã, com as melhores perguntas, opiniões, intervenções, enfim, tudo, comentários dos inscritos que são falados no sábado. Geralmente temos uma caminhonete de inscrito e o vídeo, foto, tudo, participação dos inscritos no sábado, beleza? Muito bem, amanhã, se tudo der certo, marca na agenda, poderemos ter um vídeo especialíssimo, a revitalização da exterminadora. Moçada, eu estou terminando o vídeo nesse exato momento, falta a parte final ainda, que o Disseu foi lavar a caminhonete e fazer um martelo de ouro para trazer, para gravar a última parte. Se ele trouxer amanhã, eu acredito que ele termina no domingo. Eu termino sábado e coloco domingo de manhã no ar, certo? Muito bem, o vídeo já está com 1h20, mais de 1h20. Então, como já ficou longo o serviço, eu escolhi não colocar no vídeo de sabadão, que aí ia passar de 2 horas, né? Tudo bem que o vídeo do domingo passado da montagem do motor foi quase 2 horas e bombou, mas ainda assim eu acho que passar de 2 horas também já é demais, né? Um vídeo passar de 2 horas. Portanto, e outra... É legal ter um vídeo no domingo de manhã. Então, domingo de manhã, se eu conseguir gravar, vou mandar uma mensagem pro Disseu agora, gravando a última parte, entre aspas, um review, né? Vou falar para ele lavar, trazer certinho, pra gente fazer pra você ver como é que ficou a exterminadora. Aí, a gente põe no sábado, domingo de manhã, o vídeo revitalização da exterminadora. Então, portanto, você fica ligado ou no plantão, no sábado à tarde, ou... No próprio canal e na aba comunidade. Se eu botar lá o bannerzinho dela amanhã às 9 horas de Brasília, então já prepara aí o pão de queijo, beleza? Agora vamos começar mais um Pergunte ao Mecânico Netão. E vamos começar muito bem com o Aires Faustino. Top demais! Tem uma incrivelmente prata manual 2015 também. Ela está com 265 mil km. Preciso trocar óleo da caixa. Comprei ela faz 2 meses. Pode me dar o nome desse óleo, por favor? Sou de BH, Minas. Sim, Aires, olha aqui. Esse óleo aqui, cara, ó. Tá vendo? Este óleo da Repsol. Só que tem que ser esse aqui, ó. Olha na tela aí. Cartago FE-LD75W90, certo? GL4. Sintético. Você vai comprar em Minas Gerais na Chinique Oil, beleza? Procura aí Chinique Oil, em Minas Gerais tem Repsol, combinado? Esse óleo aqui, excelente. Tô usando, botei na Garbosa, botei na exterminadora. Câmbio manual, esse óleo aqui. Inclusive, moçada, esse óleo aqui do câmbio manual é mais caro que o óleo Repsol para câmbio automático, sabia? Mas é sensacional, moçada. O óleo é sem comentários. Alexandre Torres. Netão, pergunta, no vídeo da Hilux do Francisco, quando abasteceu, encheu o tanque com S500. Será emprestado ao proprietário sempre abastecer com ele? Aí o Leandrão falou, provavelmente o proprietário deve ter convidado previamente, tendo em vista que fez uma lavagem e manutenção no tanque. Exato. Como eu falei para vocês, como os bicos são novos, eu
a gente usou o 500, beleza? Usamos o 500, combinado? Ele combinado com, já em concordância com ele, e optamos pelo S500, combinado? Vocês viram, abasteci até a boca, né? Abasteci até a pituca ali, mas não abastece, moçada. Quando estiver abastecendo sua caminhonete ou qualquer carro, manda o frentista abastecer na primeira estalada do bico da bomba, ou na primeira lapada, como eu falo aqui, para. Eu fiz aquilo para fazer um teste de estanqueidade do tanque, beleza? Antônio Santos, bom, dono Netão, você disse que essa medida 265-7516 não pega no diferencial. Mas a medida do pneu da minha Hilux, modelo Garboso, também ano 2000, é 245-7016. Pega no diferencial quando externo, tanto para um lado como para o outro. Por que será, Netão? Aí o senhor falou, boa noite, Antônio, eu acho que deve estar com algumas, as rodas não são originais. Eu e o Netão, com as rodas originais, estamos usando a medida 265-6516. E não pega em nada. Então, o Antônio Santos, realmente, eu e o Disseu estamos usando a mesma medida, 265-6516, né? É isso, né? As nossas medidas. Qual que é a medida do pneu da Garbosa? É 265 ou 275? Não, a da Garbosa é 265-7516. Do seu também, do seu sim, errou ali. Beleza? Antônio Santos, você viu no vídeo de hoje o parafuso ali embaixo? Parafuso lá na manga de eixo que eu mostrei assim? Solta aquele parafuso ali e aumenta um pouco ele. Ali na manga de eixo, bem embaixo ali. Só regular ali, beleza? Só que fica com detalhe. Quando você regula muito ele, quando estressar muito, ele vai pegar na bandeja e vai fazer um barulho bem alto. Não se preocupa que é normal, tá? Não é nada, é só aquele parafuso raspando na bandeja. Eu já vi gente trocar com os quatro por quatro aquele barulho, e era só aquele barulho ali. Então, se tiver pegando, você regula um pouquinho, vai regulando, vai estressando a caminhonete, vai regulando até que para de pegar, combinado? Mostrei nesse vídeo de hoje da Garbosa. Lá embaixo, olha o trecho do vídeo aí, olha o parafuso aí, tá vendo esse parafuso? É um parafuso 17, cabeça 17, solta aquela porca, né? Você tá vendo que tem uma porca ali no cantinho, solta ela e vai rosqueando o parafuso até que você deixe na regulagem que não pegue mais, não encoste mais o pneu do diferencial, beleza? Faz isso aí, Antônio. Cláudio Boca, Netão, boa noite. Tem uma Hilux 2008 3.0, eu coloco o DC10 há algum tempo. Posso gerar algum problema futuro ou não? Obrigado, Cláudio Boca, Taubaté, São Paulo. Cláudio, cara... O que o pessoal fala aí, eles falam que não gera problema algum. O que eu vejo aqui é gerar problema de DC10 nessas caminhonetes antigas. Mas se você já coloca há algum tempo, então você permaneça colocando. O que eu sempre digo é, não mistura óleo, não mistura. Uma tanqueada 500, uma tanqueada S10. Não, está no S10, está funcionando, vai usando aí. De vez em quando, ou não sei há quanto tempo você não limpa o tanque, é bom mandar dar uma limpada nesse tanque aí, tira ele fora, lava ele bem lavado, diesel novo, mesmo que é o S10. Diesel novo, filtros novos, descarbonização, como você viu aí nesse vídeo, que você fez a pergunta, enfim. Não posso afirmar para você que vai dar problema futuro, não posso. Não tenho como, entendeu? Mas mantenha abastecendo sempre num posto confiável, e trocando os filtros de maneira periódica, inclusive de combustível, troca com 5 mil quilômetros, tá? Com 5 mil quilômetros. Ah, Netão, para 10 mil. Não, troca com 5, não faz mal, troca com 5. Cedric Soares. Quem assistiu a última live, eu falei que o Cedric Soares fez um texto nível Mauro Franco, exaltando o profissionalismo. Olha só que top, moçada. Infelizmente, no Brasil, o virtuoso não é exaltado, e sim o medíocre. Mesquinho, vulgar. Temos que exaltar o que é bom, virtuoso, digno. Eu fico feliz demais quando vejo a performance operacional de um carreteiro, tratorista, taxista, piloto de helicóptero ou caça. Na verdade, são todos operadores de máquinas, assim como qualquer motorista. Afinal, o carro é uma máquina. Portanto, é preciso perícia, destreza e responsabilidade para fazê-lo. Parabéns ao operador em questão. Se tiver a oportunidade, Netão, envie meus cumprimentos a ele. Beleza, Cedric? Já mandei, já. Moçada, não sei se eu contei pra vocês uma novidade. Essa máquina aí tá fazendo asfalto aqui na oficina. Graças a Deus. E saiu o asfalto. Quem me acompanha lá no Facebook, eu botei uma foto lá. Começou o asfalto. Então, moçada,
esse final de ano, certo? Vou gastar de novo no prédio da oficina. Gastar não, vou investir na sede da Águia Mecânica 4x4. É isso que eu vou investir. Assim que o asfalto ficar pronto, vou fazer uma calçadona paver, daqueles paver bonito, encaixadinho, com planta, com pingo de ouro, enfim. Padrão Águia, protocolo Águia de calçada, vocês vão ver. E essa máquina tá fazendo asfalto, né, fazendo as obras, a tubulação. E aí ele carregou na frente da oficina. Eu falei, ah, cara, pera aí que eu vou filmar você carregando aí em cima aí, sem prancha. Você viu que cara perito? Top! Cedric, parabéns pelas palavras, cara. Concordo com você em tudo. Realmente, nós temos que exaltar o belo, o virtuoso, o digno, e não o contrário. O brasileiro será mais feliz quando ele acabar com o jeitinho brasileiro. Moçada, não é bonito ser feio, moçada, não. Ser feio é feio mesmo. O jeitinho brasileiro é uma coisa das mais horrendas que existe. O jeitinho brasileiro nada mais é do que ser desonesto de maneira carinhosa. Não existe isso. É como você tentar pegar um pedaço de fezes pelo lado limpo. Não tem, moçada. O jeitinho brasileiro tem que acabar. Tem que ser a coisa correta. Sim, sim, não, não. Beleza? Cedric Soares, concordo com você. César Campos. Exato, Netão. Os jovens não se preocupam com o futuro. Buscar uma formação, um curso, um treinamento a mais para eles não faz diferença. O importante para a maioria é ostentar nas redes sociais. Lamentável. César Campos, concordo com você. Como eu disse para vocês, moçada, estou sem secretária, não tem opção. A gente contrata, dá chance, tudo. A pessoa não quer trabalhar, a pessoa não quer compromisso, não quer. E aí você ensina, ó, faz dessa maneira, vai por aqui. Aí a pessoa não vai por aqui, aí na cabeça dessa pessoa tem uma outra forma de fazer por ali, certo? É melhor, então aí você fala, faz por ali. Aí ela não faz nem por aqui e nem por ali. Não faz o que tem que ser feito. Feito é melhor do que perfeito. E o muito culpado disso é a mídia, tá, gente? Um desses protestos aí que eu assisti há algum tempo já. A matéria falou assim, ó, o estudante de 33 anos foi agredido. Estudante? De 33 anos? Eu ouvi bem? Estudante de 33 anos? Onde já se viu isso, gente? Onde já se viu? Ué, Netão, quer dizer que a pessoa não pode voltar a estudar com 33 anos? Voltar a estudar? Sim! Pode voltar com 80 anos. Voltar a estudar, você volta com 80 anos. Agora, com 33 anos, o cara não tinha saído da faculdade. Já era estudante profissional. Tava lá desde 18, desde os... Entrou lá e está lá até hoje, estudando. Não fez nenhum curso, nunca terminou nada e ficava saltitando lá e para cá. Por quê? Porque os pais bancam. 33 anos, gente, o nosso Senhor Jesus Cristo, com 33 anos, ele carregou os pecados da humanidade nas costas. Um jovem soldado com 18 anos pilota um caça, pilota um tanque de guerra. Ele porta um fuzil em combate com 18 anos. Como que pode ter um estudante de 33 anos? Isso é culpa dos pais também. Ensine seus filhos a serem independentes. A gente cria filho para o mundo, não é para nós. O casal, quando se casa, começa sozinho e termina sozinho. Os filhos, você cria para o mundo. Então, gente, não tem negócio de estudante de 33 anos, a não ser que tenha voltado. Mas com 33 anos ninguém voltou para a faculdade, porque com 33 anos você está no auge, você está no seu auge. Dos 30 a 40 é o auge. Então, tanto é que Jesus fez a obra, o plano da salvação, começou com 30 anos, terminou com 33, com 33 morreu na cruz, da maneira solitária. O maior líder do mundo foi solitário naquela cruz, carregou sobre si todos os pecados da humanidade, passados e futuros, e deu salvação para todo mundo com 33 anos. Então não me venha falar de estudante com 33 anos. Jovem, moçada, para mim, é até 17 anos. 18 anos já é uma pessoa em formação adulta, 20 anos já é adulto de verdade. Então, a partir de 20 anos, não tem mais o salvo-conduto. É um bobo alegre, não. E é o que está acontecendo, infelizmente. Ninguém quer um compromisso, ninguém quer. Agora, rede social, nós, Facebook, Instagram, moçada, redes sociais, não a internet, mas as redes sociais, essas de fotos, essas coisas, é o reino da falsidade, né? Meu Deus do céu, todo mundo feliz, né? Eu quero saber o dia de pagar a conta, como é que é? Enfim, mas lamentável.
Davi Burgos, você acha que fazendo descarbonização de motor de uma Hilux 99 seria bom ou algum risco? Davi Burgos, uma Hilux 99 não carboniza tanto quanto essas caminhonetes modernas, motores eletrônicos, tá? Não carboniza tanto quanto essas. Ela carboniza bem menos. Você vai ver na... Como eu falei, se amanhã eu conseguir terminar o vídeo da determinadora, aí você vai ver a carbonização. Da Garbosa, não sei se você assistiu o do motor da Garbosa também. Carboniza? Carboniza, mas não tanto quanto. Só que se você for tirar, para fazer uma descarbonização, você vai ter que tirar bico, cano de bico. Bico não, vai tirar cano de bico e desmontar bastante coisa. Então você tem que levar num cara que tem conhecimento, para ele não pegar e não estragar sua caminhonete, beleza? Mas o risco, quando você desmonta, quando você faz algum serviço como esse, há algum risco. Mas enfim, não carboniza tanto, beleza? A do Spitzera, ele não falou nada do apelido, estou chamando ela de Iceberg. Gostei do nome Iceberg. A Hilux Iceberg também está bem carbonizada. Você vai ver ela aí. Em breve já teremos o vídeo da revitalização da Hilux Iceberg. Beleza, Davi? Mas, cara, sempre é bom limpar, né? Sempre é bom estar tudo limpo. Mas o problema é você levar alguém que não tenha conhecimento. Isso que é o brabo. Mas volto a afirmar. A Hilux 99 não carboniza tanto quanto essas eletrônicas, ok? Diogo Carvalho. Netão, essa diferença de altura na suspensão se aplica também para a Frontier 2016? A Nissan também tem calço de mola? Diogo Carvalho, toda caminhonete, se a gente medir bem certinho, bem medido e bem pesado, como diz meu irmão, não bate 100% a altura. Sempre vai ter uma diferencinha de um centímetro, um pouco de um lado para o outro, beleza? Na Nissan... Eu já coloquei calço na Nissan aqui, mas é muito difícil. Tem calço, você pode mandar fazer de calço, certo? Mas não faz muito alto. Mas nesse calço aí desse vídeo é da S10, tá? A S10 tem esse calço, a Hilux tem um outro calço que é de ferro, para corrigir a altura. Mas da Nissan dá para colocar, que eu já coloquei kit de altura na Nissan aqui, kit de altura Bayag, aquele que a gente faz, que eu já mostrei em vídeo aí. Mas dá para corrigir. Se a sua caminhonete estiver com um lado mais baixo... E você quiser dar uma erguida como um todo, aí você coloca um calço de um lado de meio centímetro e coloca do lado que estiver mais baixo de um centímetro. Aí vai dar uma pareada boa, beleza? Por cima do prato amortecedor. Edson Galvão. Boa noite, Netão. Eu comprei um SW4 2.7 4x2 Flex ano 2013 e quero trocar o óleo do diferencial traseiro e peço a sua ajuda para me indicar qual óleo colocar no diferencial. Abraço para todos e muito obrigado. Edson Galvão. Eu tô sem o óleo aqui, porque tá de galão agora, certo? Galão de 20. Mas o óleo é 75W90, só que GL5, da Repsol, beleza? Óleo 75W90, GL5, com aditivo EP e aditivos LSD, combinado? Então você pode colocar que vai dar certo. É o 75W90, sintético, GL5, LSD. A Repsol tem... Eu estou usando agora o tambor de 20 litros, por isso que eu não tenho um frasco dele aqui agora. Combinado? Reginaldo Guimarães. Netão, a qualidade do diesel interfere no nível da carbonização? Não só interfere, Reginaldo, como é um fator determinante para a carbonização. A carbonização vem basicamente do óleo diesel e do óleo lubrificante. Porque todo motor moderno consome óleo, tá, moçada? Isso aí já é lugar comum. Todo motor moderno consome óleo lubrificante um pouco. Claro que não é baixar óleo, como algumas pessoas me ligam aí. Ah, meu carro baixar 1,5 litros a cada 1.000 quilômetros. Não, o motor está com defeito. Baixar 1 litro a cada troca 1 litro de 10 mil, ok. Então, quando a pessoa coloca num motor desse de Hilux aí, bota um óleo mineral, como eu vejo aqui, 15W40 mineral, está condenando o motor. Esse motor mineral não tem as propriedades... para suportar toda essa pressão, toda essa exigência de um motor 16 válvulas turbo, com turbina, com intercooler, com vários gerenciamentos que o motor tem que fornecer. Então, vai carbonizando. Então, o óleo diesel, o óleo lubrificante e a parte de filtros, fator determinante para a carbonização. Interrompemos a edição do vídeo de sabadão para mostrar um detalhe que eu acabei de ver aqui na hora da edição do vídeo. Moçada, são agora 21 horas e 8 minutos.
Tô aqui agarrado na orelha do vídeo de sabadão. Olha a minha cara de pão doce aí. Aí, moçada, eu tava aqui ouvindo o vídeo do tentando, melhorando o som do vídeo do Juju aqui. Olha o que eu descobri. Que a dona Andréa Rosa chamou ele de Juzeba, de Juju Zeba. Olha só que legal. Bigodão. Olha o vídeo do Juju uniformizado. Nossa, quem será que tá mexendo aqui na frente do carro? Ah, é o Juju Zeba. Opa, bom dia. Agora que eu percebi, é o Juju Zeba. El Bigodão. El Bigodito. É isso aí. Vou botar agora, rosada. É o Juju Zeba. Aí na live vocês já sabem, hein? Juju Zeba. Olha a cara dele satisfeito. Olha como é que ele tá satisfeito com a camisa. Ah, mas ficou pancoso a camisa, hein? Bora lá. Gilbert Man. Netão, com 2T. Batente da mola da S10 é borracha? Resiste a quantos buracos? Não é borracha, ele é um sintético. Agora, ele é um PVC bem rígido. Não é uma borracha comum. Agora, essa segunda pergunta, resiste a quantos buracos? Ele resiste a 1.747 buracos. Inclusive, ele vem com um sensor eletromagnético que toda vez que você passa no buraco, ele acusa no painel. Essa caminhonete já vem com um buraquímetro. É, toda vez que você passa no buraco, ele avisa. Tum, um, dois, três. Quando você chega nos 1.747 buracos, ele avisa... Liga o sirene de bombeiro dentro do carro, você para na hora. Então você tem que trocar quando alcança os 1.747 buracos. Beleza, Gilberto? Você não me fez essa pergunta, né? Era brincadeira essa pergunta, né? Então eu entendo na brincadeira, né? Você me perguntar quantos buracos uma peça resiste, eu vou ativar o modo Thomas Green Morton para descobrir quantos buracos vai. Modo. Como especialista, eu posso garantir. Isso não existe. John Wishbone no Paranormal, para mim descobrir quantos buracos um calço desse existe. José Cláudio Pérez. Neto, ficou top. Só com esse KM, tanto problema. Neto, cada vez mais, cada vez que se troca a vela aquecedora, tem que sacar o cabeçote? Não, José Cláudio. Não, a vela aquecedora... É estranho, né, moçada? Essa caminhonete com essa quilometragem de 90 mil, dá tanto problema. Mas a vela aquecedora dura muitos quilômetros, eu não sei por que essa quebrou. Essas que eu removi quebraram porque são muito paralelas, das piores possíveis. As originais, tem caminhonete aí com 200 mil quilômetros que tá funcionando tudo. 300 mil que tá funcionando. Eu não sei, alguns carros vêm com alguns BO de fábrica, não sei explicar. Mas não, se você troca, respondendo a sua pergunta... Se você troca a vela antes dela quebrar, não precisa tirar o cabeçote. Se você tirar a vela e tiver um pedaço lá dentro, aí tem que tirar o cabeçote para tirar o pedaço. Ou para limpar a cabeça do pistão. Beleza? Então, quando troca a vela, geralmente não precisa, se ela sair inteira. Beleza? Netão, qual KM para trocar a vela? Moçada, foi aquilo que eu falei. Tem caminhonete com 300 mil que está funcionando ainda. Mas, e uma vela dessa não é barata. É coisa de 700, 800 reais cada vela dessa aí. Original. Se conseguir achar da marca NGK, ok. Inclusive, os inscritos me perguntaram da vela aquecedora para as garbosas. NGK, gente. Tá tudo no canal aí. Tá tudo no canal. Tá tudo no vídeo da garbosa. No vídeo não, na série da garbosa 300 MKM. Inclusive, tem que terminar a série, né? Eu tenho que gravar o orçamento da garbosa e o 1.000 km depois. Tem que gravar esses dois vídeos. Que o 1.000 km depois já está gravado, o material já está captado. Que fez 1.000 km depois naquela viagem que eu fiz de Cuiabá. E o orçamento eu tenho que terminar ele. Mas vou fazer. E então, da marca NGK. Se você achar da marca NGK, pode comprar. Pode comprar. Não é barato. É 200 e pouco cada uma. Mas não adianta botar xing-ling. Você põe xing-ling, vai quebrar a ponta, vai ter que abrir o cabeçote. Aí fica caro. Então põe a NGK, beleza? E nessas pitbull, só tem original. Só achei original por enquanto. Mas não precisa trocar. É... Não precisa remover o cabeçote toda vez que troca. Luiz Rinaldo da Silva. Bom dia, Netão. Vídeo sensacional. Muito top. Parabéns. Tem uma Hilux 3.0 2015. SRV. Não se assusta. Não se assuste. Mas está com
540 mil quilômetros originais. Ela é meu equipamento de trabalho todos os dias. É uma pena que estou um pouco longe, porque senão, com certeza, iria realizar uma manutenção como essa, pois seu trabalho é diferenciado e a máquina, além de bruta, necessita manutenção preventiva como essa. Abraço a todos. Luiz de Barueri, São Paulo. Luiz, sensacional. Luiz, aproveitando o tema da pergunta anterior, você já trocou a vela aquecedora do seu caminhonete? Com 540 mil, já trocou? Olha aí, moçada, Hilux com 540 mil, firme no propósito. Sensacional, né? Hilux é lenda. Licinaldo, faz uma hora um turismo, vem conhecer o Mato Grosso, cara. E vem aqui fazer, vamos fazer uma revisão brutal pra você aí. Beleza? Nelson Júnior, gostaria de ver um vídeo falando sobre o uso correto dos modos 4x4 em picape, com o sistema do botão, acoplamento, desacoplamento, em que situações usar. Um abraço e parabéns pelo seu trabalho. Beleza, Nelson Júnior? Aí no canal, se você procurar, tem o uso da tração com alavanca. Esse vídeo aqui, ó, eu usei uma Triton pra fazer o vídeo. Certo? E o segundo vídeo mais visto do canal é usando a alavanca do câmbio da Hilux. Do botão, eu vou fazer um do botão para você, mas basicamente é a mesma coisa da alavanca, só muda ali a questão do uso do botão. Mas vou fazer um. Anotada a dica, beleza? Nivaldo Almeida. Oi, Netão. Excelente trabalho, como sempre. Parabéns. Por favor, Netão, a cada quantos km deve ser feito um serviço desses? Eu vi que essa Hilux estava na casa dos 290 mil. A cada quantos km um serviço Top Gun desse deve ser feito? Grande abraço a todos, a você e toda a sua equipe. Parabéns, Nivaldo de Peruíbe de San Frutier. Parabéns, escrito separado, porque nós temos aquele meme, né? Vou resumir com duas palavras. Parabéns. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Nivaldo, como eu estou gravando o vídeo... Eu estou gravando o vídeo de junho, né, do mês que vem, Passe um Dia na Águia. E nesse vídeo, Passe um Dia na Águia, tem um carro de inscrito. Portanto, esse vídeo talvez seja um vídeo de sabadão. Já pensou um vídeo Passe um Dia na Águia sendo de sabadão? Sensacional, né? Então, moçada, o vídeo do mês que vem, Passe um Dia na Águia, será um vídeo de sabadão, combinado? E tem um Hilux de inscrito, do Dantas, e eu fiz descarbonização. Também não lembro a quilometragem dela agora aqui. Mas não pode chegar nesses pontos que vocês viram, tem que descarbonizar antes. Portanto, eu aconselho uma descarbonização com 80 mil km, no máximo 80 mil. Aí troca tudo. Netão, eu abri com 80 mil e tava limpo. Glória a Deus, glória a Deus. Entendeu? Glória a Deus. Não é porque tava limpo, moçada, que você vai se arrepender do serviço. Vai ficar com esse materialismo. Ah, devia ter guardado para a próxima. Que próxima, gente? Não tem próxima. 80 mil, trocou. Um outro inscrito falou assim, num vídeo de um SW4, ah, tu com óleo de câmbio tá vermelhinho ainda. Meu jovem, o óleo tava com 80 mil. Acabou, deu a quilometragem. Fazer o quê? Não adianta, eu deixo o óleo lá e fundo o câmbio aí. Ah, tava vermelho, o cliente vai querer vermelho, vai ficar minha cara de vergonha se der problema. Então, gente, 80 mil, beleza, Nivaldo? 80 mil, pode fazer. Rangel Rui Portela. Top! Atendimento de primeira. Netão, vazamento no câmbio pode ser o respiro entupido? Pode, Rangel. Pode ser respiro entupido, pode ser retentor, pode ser excesso de óleo, pode ser óleo incorreto. Às vezes o óleo é esse aqui, ó, 39,90. O cara chega lá, é muito caro, aí o vendedor sabidão, não precisa não. Coloca 80 aí, ó, metade do preço. Não, gente, é esse aqui. Por isso que se troca... Gente, não é caro um óleo que se troca com 50 mil, é? Um item que vai de 3 a 4 litros no seu carro, troca com 50 mil. É caro? Na faixa de... Vou falar o preço, hein? Vou falar o preço. Na faixa de... Então não é caro um óleo nesse valor aí para 50 mil quilômetros. Então, Rangel, tem que fazer o reparo do câmbio. Você não falou qual é a sua caminhonete, que eu poderia pensar aqui alguma outra possibilidade, mas sim, respira entupido, manda checar isso aí sim, beleza? Tá, moçada, o óleo aqui, cento e... Sidney Costa. Bolô, Netão, sobre a troca do óleo do câmbio automático. Já me falaram que a troca com máquina que aspira todo o óleo cárter e conversor do torque é melhor do que quando se troca apenas tirando a tampa do cárter. Tem verdade essa afirmação? Abraço. Sidney Costa, eu diria pra você que a troca com a máquina é... Se não souber operacionar a máquina, pior do que tudo. A troca da máquina, a função da máquina de câmbio até agora, esses vendedores vêm vender máquina para mim aqui, eu perguntar qual que é a função da máquina, o que que essa máquina faz? Ela manda óleo para dentro? Não, o carro que tem que puxar.
Se o carro tem que puxar. Aliás, ela tira o câmbio do... Ela tira o óleo do câmbio? Não, o carro que manda. Ela manda o carro, o óleo pra dentro. Então, gente, nós temos nossa bomba, certo? É manual? Manual. Nós temos a nossa bomba. Injetamos o óleo. Tira o óleo no retorno. E sai totalmente. Sidney, esse pessoal que fala que não tira do conversor de torque, esse pessoal não entende das coisas, cara. Qual é a diferença de trocar no quesito circuito de combustível, é circuito de lubrificação de um câmbio automático, a troca entre o câmbio, a troca com máquina e a troca de maneira com diálise? Qual é a diferença no circuito de lubrificação do câmbio? Se ambos cumprem a mesma função. Você vai chegar lá no retorno, lá, onde a gente solta para o câmbio, pro óleo do câmbio descer, e vai ligar a máquina ali. Você liga a máquina ali, liga um conector ali, uma derivação. Uma derivação dessa da máquina recebe o óleo queimado, a outra empurra o óleo novo. A gente faz a mesma coisa. A gente, no retorno, a gente coloca o óleo aqui e abastece lá nos nossos, na nossa técnica. É a mesma função. Quando você está tirando óleo no retorno, o óleo novo percorre por todas as galerias, por todo o sistema do câmbio automático. Vocês viram em todos os vídeos que a gente mostra aí, fica 100% trocado. Não tem erro. Não tem erro, beleza? Então, essa informação está incorreta. Me ofereceram uma máquina usada agora aqui. Segundo o vendedor, está com 4 trocas a máquina. Quase 20 mil reais. Eu falei, cara, se arrependeu de ter comprado. Ele se arrependeu. É oroso. Só para instalar aquela máquina demora, perde tempo a oficina. Enfim. Moçada, eu ainda não vi necessidade de trocar a máquina. O valor que estão pedindo essas máquinas aí não se paga, certo? Não se paga. Quase 20 mil numa máquina dessas aí não vai se pagar. O cara não faz conta. O dono da oficina que compra não está fazendo conta, certo? Ele vai ver essa máquina virar cabine na oficina. Os mecânicos vão usar aquele monte de coisa e vão fazer por diálise, que é a melhor opção ainda é por diálise, certo? Eu vi eu trocando com máquina de caminhonete aí, o cara não tira o cárter. E aí? Não tira o cárter, não lima ímã, não troca o filtro, usando máquina. Então, o problema está no operacional. Eu não sou contra a ferramenta, vocês sabem, mas a máquina de troca de óleo de câmbio ainda não vi necessidade alguma dela. Se eu visse necessidade, eu compraria. Qualquer máquina que eu vejo necessidade, que eu compro na hora. Se eu vejo necessidade, se não, eu não compro. Beleza, Sidney? Solimar Escopel, Bonanetão, que quilometragem recomenda a descarbonização da SW4 15 motor 3.0? Solimar, e o Thiago Ferreira falou uma informação importante. Ele falou assim, ó, se você notar o motor com baixo rendimento, é bom dar uma olhada. Exato, se o motor começar a dar baixo rendimento, é porque a sua caminhonete estará ultracarbonizada. Se começar a afetar o motor, é porque passou da quilometragem. Entendeu? Então, como eu disse, não deixa chegar no ponto que essa caminhonete aí do vídeo chegou. Tem que trocar, fazer com 80 mil, Solimar. Beleza? Gente, você não pode deixar um serviço que é preventivo, que tem que ser feito, para fazer quando o carro for apresentar defeito. Porque aí pode ser tarde demais. Você viu naquela caminhonete, chegou e dá problema no coletor, teve que trocar o coletor. Portanto, não deixa chegar naquele ponto. O Thiago Ferreira falou uma informação, mas está incorreta essa informação. Tiagão, obrigado pela participação, mas você não pode deixar o seu motor chegar ao ponto de perder rendimento. Você tem que fazer isso, descarbonização, limpeza do tanque, é preventivo, gente. Você faz antes de dar problema. Porque você sabe, se não fizer vai dar problema, então você faz antes, beleza? Porque se você for fazer quando o motor estiver com baixo rendimento, aí já será uma revisão corretiva. Aí pode ser tarde demais, no sentido de estragar peças além do que uma preventiva tornaria desnecessária a troca de tais peças. Beleza, moçada? Então, Solimar, Tiagão, 80 mil km no máximo. William Mojeski. Netão, vendo este vídeo, fiquei com duas dúvidas. Primeiro, qual combustível causa mais carbonização no motor? S10 ou S500? Segunda, toda TB de motor diesel fica por padrão aberta? Eu sei que no motor de ciclo Otto ela fica fechada e abre de acordo com a aceleração. Voador no like, abraço. Fala, William Mojeski. Cara, não tem um causador maior ou menor, o S10 ou o S500. Vai muito mais da qualidade do combustível em si e não do exemplar em questão, certo? Do posto e da troca de filtros e da limpeza do tanque e do combustível, do lubrificante utilizado. Não tem um que surge mais ou menos.
Alguns dizem que o S10 é mais puro, menos poluente, por causa do meio ambiente. Eu vejo caminhonete com S10 carbonizado do mesmo jeito. Inclusive essa do... Não, essa não estava com S10. Era uma outra que a gente fez de carbonização que tinha S10 e estava empresteada. Mas essa eu não fiz vídeo. Beleza? Quanto a TBI do motor diesel, ela trabalha ali. Você vai ver que tem vídeo aí que eu tô... Que eu tô usando, fumando ela, da partida ela fecha. Aí ela abre, ela fecha. Uma das funções que o motor a gasolina, eu não sei se tem, mas no diesel tem, ela corta ali, para quando desligar o motor, ela fecha, para desligar o motor e o motor não tremer muito, senão o motor fica tremendo. Blá, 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 entendeu? Então ela fecha ali e trava. Então a TBI ela vai abrindo de acordo com o fluxo de ar ali necessário. Ela acelera, fecha, é que nem aquelas aletas lá do coletor. Ali, quando dá problema naquela, que nem desse carro aí, elas vão abrindo e fechando de acordo com o que precisa de ar no motor. Quando aquela válvula lá fica ruim, o que acontece? Ela fica, digamos assim, é para mandar mais ar, ela manda menos. É para mandar menos, ela manda mais. Ou seja, não fica modulando de forma correta e o carro perde desempenho. Beleza? Mas no motor diesel parece um pouco... ele abre e fecha no motor a diesel, combinado, William? Moçada, e para encerrarmos o vídeo de hoje, nada melhor do que ele, o Zé da Vene. E ele, dessa semana, ele ganhou o troféu Que Boa Carinhosa. Olha que beleza, ele ganhou o troféu Que Boa Carinhosa. Que beleza, o Zé da Vene da semana, ele falou assim: só acho que você, antes de receber os carros, deveria exigir a lavagem dos carros. Tá aqui o troféu Que Boa Carinhosa para você, Zé da Vene. Todo mundo que falar sobre lavagem vai ganhar o troféu Que Boa Carinhosa. Essa semana foi o troféu Que Boa Carinhosa. Semana que vem não sei qual será o troféu, beleza? Moçada, já pensou? Você com a sua lavoura de soja lá, bombando. O sol quente, rachando, porque a soja tem que se gravar, colhida no sol. Aí você precisa fazer uma revisão na sua caminhonete. Você chega na oficina, tem que ser rápido. E a oficina, o dono chega todo, olha, veja bem, aqui nós só trabalhamos depois que você lavar a sua caminhonete com Que Boa Carinhosa. Tem que, Que Boa Carinhosa, aí você traz para lavar. O que você acha que acontece com uma oficina dessa? Vai ter serviço? Ou você acha que aqui, agronegócio, bombando... Moçada, se chover não dá para colher, por isso quando tem sol tem que colher, certo? Você vai mandar lavar a caminhonete? Não dá, Zé da Vene, não dá, já expliquei isso várias vezes. Moçada, toda semana alguém fala isso para mim. As pessoas pensam que eu não sei que tem que lavar a caminhonete para lavar. Gente, é característica regional. Alguns inscritos que estavam aqui viram isso. O Silveira, inclusive, viu um cliente. Eu falei, ó, vamos mandar lavar? E o cara falou, não lava não. O Silveira viu. Não deixou lavar. Não tem negócio de exigir, gente. Não existe isso. Não existe isso, Zé da Vene. Não existe eu exigir isso das pessoas. Eu vou pagar para eles lavar o carro? E se o cara não puder pagar? E se ele tiver dinheiro só da revisão? Não, meu jovem, não é assim. A vida não é assim. A vida não é do jeito que a gente quer. A vida é do jeito que ela é. Beleza? Então, pra você, troféu Que Boa Carinhosa! Pelo amor de Deus, hein? Moçada, desta maneira, nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Não se esqueçam, amanhã provavelmente teremos o vídeo da Exterminadora. Hasta la vista, baby. Então marca na agenda aí. Fica de olho na aba comunidade e no plantão. Se tiver plantão, tiver aba comunidade, felicidade geral da nação, vídeo de domingão. Combinado? Já que estamos no vídeo de domingão, nós temos que encerrar com a palavra, com a mensagem das gêmeas. Oi, gente. Eu tenho uma novidade muito legal para contar para vocês. O canal do Tio Neto tem 30 mil inscritos e está bombando, né, Ana Luísa? É sim, então não se esquece de dar o like, se inscrever no canal e tocar o sininho das
Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4, da manutenção, os melhores lubrificantes, as melhores peças, tudo que você precisa saber para cuidar bem da sua caminhonete é aqui. Então se inscreve neste canal, PDA 4x4, o canal da família brasileira e o canal da manutenção automotiva 4x4 do Brasil. É nele, moçada, beleza? Alguns inscritos já falaram que é o maior canal de mecânica 4x4. Eu não tenho essa informação, mas alguns já falaram. Um outro falou assim, pode até não ser o maior, mas é o melhor. Beleza? Então se inscreve no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo. Combinado? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!